crianças, adolescentes, idosos e pessoas com deficiência. Essas foram as principais vítimas de violações, segundo os dados do Disque 100 do Ministério dos Direitos Humanos. No ano passado, foram registradas mais de 142 mil denúncias, uma média de 390 por dia. Quase 20% foram registradas no estado de São Paulo. Mais da metade das denúncias são de violações contra crianças e adolescentes. A maioria das vítimas tem entre 4 e 7 anos de idade e sofrem principalmente com a negligência, a violência psicológica e também a violência sexual. Boa parte dos casos ocorreu dentro da casa da vítima. A violência contra idosos é a segunda violação mais comum. Foram 33 mil denúncias, a grande maioria por negligência cometida pelos familiares da vítima na casa onde ela mora. Em terceiro lugar, estão as violações contra as pessoas com deficiência. Foram mais de 11 mil denúncias. Mais uma vez, a negligência é o principal problema relatado. Foram registradas 1.700 violações contra a comunidade LGBT. 70% das denúncias são sobre discriminação. Para proteger esse grupo, o Ministério dos Direitos Humanos criou o Pacto de Combate à Violência LGBTfóbica, que mobiliza estados e municípios para prevenir crimes motivados pela orientação sexual. Eu acho mais fácil pensar que a gente precisa intensificar os canais de a divulgação dos canais do Disque 100. Eu acho que é mais uma subnotificação, mas essa é uma opinião, né? A gente tem que trabalhar os dados em colaboração com a academia, com outros órgãos, para ter uma reflexão mais concreta a respeito disso. Com esses números, o governo federal adota medidas para reduzir o número de casos. As denúncias são repassadas pelo governo para o Ministério Público, a Corregedoria Geral e a Defensoria Pública do Estado. O que cabe ao Ministério é fazer o acompanhamento, a forma com que está sendo tratada essa denúncia e qual o retorno, qual a conclusão dessa denúncia. Esse feedback eu solicitei que fosse feito de forma mais efetiva para que a gente pudesse ter um percentual maior de retorno das denúncias que são apresentadas.